Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Santos X Coritiba. Veja onde assistir ao jogo pelo Brasileirão. Nesta domingo, Santos e Coritiba vão se enfrentar pela segunda rodada do Brasileirão, às 11 horas, de Brasília. O jogo terá transmissão do Premier, na TV fechada. O torcedor pode acompanhar todos os detalhes da partida em tempo real aqui na Gazeta Esportiva. Resumo dos Santos O Santos tenta o primeiro triunfo no Campeonato Brasileiro. O time de Fabián Bustos empatou por 0 a 0 com o Fluminense na rodada inaugural, no Maracanã. No meio de semana, o Peixe venceu a Universidade Católica e que ou por 3 a 2, na Vila Belmiro, pela Sul-Americana. Para tentar levar os três pontos, o Santos terá todos os atletas à disposição da comissão técnica. O goleiro John se recuperou de um procedimento para correção de cicatriz no joelho direito e treino normalmente no último sábado. O provável time que Fabián Bustos deve mandar a campo é, João Paulo, Madison, Maicon, Bauerman e Lucas Pires, William Maranhão, Rodrigo Fernandes e Goulart, Jorge Anjulio, Lucas Braga, Ângelo e Marcos Leonardo. Deixe seu comentário.